Bom dia, gente. Não é que choveu? Não? Um calor que estava fazendo? Agora tá um ventinho mais fresquinho. Bem nublado. Ai, que delícia. Olha, fresquinho aqui fora. Aqui fora, porque dentro de casa tá quente. Eu vou tomar um banhozinho porque está um calor. Mesmo que choveu, tá quente. Do jeito que tá quente, daqui a pouco você tá todo suado de novo. Protetorzinho. Eu gosto desse da Nivea. Nem sempre eu me lembro. Eu deixei só essa flechinha aqui, ó. Porque se a outra vez que eu acordei, ela vem com tudo aqui, ó. E ela é pesada. Quando ela pula, se tiver aqui, lá nas costas da gente machuca. Aí começou a chover. Fininho. Por que que ela não. Eu abri a janela, ela não escutou. Porque ela deve estar bem dormindo. Porque enquanto tá esse tempinho assim, ó, ela gosta de ficar quietinha. Senão ela já tava aqui. Se tivesse calor. Calor não, calor tá. Se tivesse com sol no quente, ela tava rodando o quintal. Gente, isso aqui é uma delícia. Muito cheirosa. Me diz que eu enxergo pra ler sem óculos. Nativa Spa Ameixa Negra. Uma delícia. Passar um pouquinho. Um dia ficar mais gostoso. Ai, que cheiro bom. Esse cabelinho horroroso. Daqui a pouco eu não consigo ficar com ele assim mesmo. O que eu vou fazer agora? Vou fazer um cafezinho. Fazer um cafezinho e eu tenho que pagar umas coisinhas. Daqui a pouco eu volto. Vou um cafezinho aí, gente. Um cafezinho é bom pra começar bem o dia, pra dar uma levantada. E aí, como é que tá sendo o começo do ano pra vocês? Pra mim tá sendo ótimo. Nada demais. Tá tudo do mesmo jeito, então tá bom. Se melhorar, estraga. Tá ótimo. Agora eu vou mandar um áudiozinho lá pra Londres. Gente, minha filha mora lá em Londres. Ludmilla. Na verdade, ela mora em Portugal. Mas ela tá trabalhando em Londres. Deixa eu ver aqui. Esses meus parentes são muito loucos.
Vou mandar um áudio que ela me pediu aqui. Pronto, chegou. Ai, ai. É o grupo da família. É um zoando a cara do outro. Ai, ai. Nove e 14. Hoje acordei um pouquinho mais tarde, hein? Tem vez que 5 horas eu tô acordada, 4 horas eu tô acordada. Antes de 6 horas eu já tô acordada. Hoje acordei 8 e pouco. Milagre. Mas se também alguém me... Se eu acordar ou alguém acordar antes de mim, eu não consigo dormir mais também. Mas essa noite eu fui direto, graças a Deus. Ah não, eu acordei. Ai, gente. Eu sempre durmo aqui desse lado aqui, ó. Virada pra cá. E essa almofada? Ai, cadê? E essa almofada? Quando eu tô assistindo televisão, mexendo no celular, eu coloco essa almofada e coloco meu travesseiro. Aí quando eu vou dormir, eu coloco essa almofada aqui no chão. E nisso, como tava muito calor e o ventilador fica ali, eu resolvi dormir pro lado de baixo. Deitei lá e fiquei, e apaguei. Quando foi de madrugada, 3 horas da manhã. 3 horas da manhã eu acordei. Acordei não, acho que eu não tava nem acordado direito. Eu não sabia onde que eu estava, porque é por causa do costume de ficar pro lado de cá. E eu tentei passar a mão na almofada. Só que eu achei que eu tava virado pro lado de cá. Só que eu não estava, eu tava virado pro lado de lá. E Ana Clara tava deitada ali. Gente, eu passei a mão assim pra achar a almofada. Eu encostei no joelho dela. Olha, eu dei um grito, que eu achei que tinha alguém dentro de casa. Aí eu falei assim, o que que você está fazendo aí? Aí ela falou assim, o que que é isso? Eu falei assim, o que que você está fazendo aí? Eu achei que ela estava deitada aqui, ó, no chão, onde que fica a almofada. Que loucura, gente. O que que é o costume, né? E depois eu achei engraçado, né? Eu fiquei rindo. Eu acho que é por isso que eu acordei tarde, que aí eu fiquei um pouco assim, ó, sem dormir. Aí eu demorei a pegar no sono. Que doideira. Vê? E foi, não foi gritinho não, foi gritão alto. Ah! Eu falei assim, nossa, eu achei que tinha um homem dentro de casa. Ai, que doideira, gente. Ai, ai. Olha o verde aí. Bem nublado, tá vendo?
Ó, juntar essas mesinhas. As manguinhas tá caindo ali, ó. Olha, aqui fora tá ventando. Só dentro de casa que não entra vento. Aqui nesse quarto, eu só não entendo por quê. Tá nublado, mas tá quente, né? E eu vou arrumar alguma coisa pra me comer, vou fazer um pãozinho. Tem uma ricota ali, só que eu não sou chegada. Não é a mesma coisa de uma mussarela, um queijo branco. É um queijo branco, mas... olha lá essas coisas. Vou comer alguma coisa pra me fazer o principal do dia. Cadê nossa vasilhinha de vidro, ó? Aí, né? Eu tô comendo pãozinho integral, ó. Seco. Gente, acabei de pegar meu talão. Tava até molhadinho, ó. Eu achei estranho. Que eu pago todo dia 6, dia 7 minha conta. Então, no caso, eu paguei a de dezembro e essa seria de janeiro, né? Ó, dezembro de 2021. Pagaria 7 de janeiro. Olha a data que eles colocaram. 7 de fevereiro. Aí, no caso, eu não teria que pagar janeiro. Tô achando estranho. Eu vou pagar porque vai que tá aqui raro e eu tenho que pagar juros. Muito estranho. Quando a esmola é demais, o santo desconfia. Ai, ai. Largados e Pelados do Brasil. Olha, esse cara aí é do meu estado, ó. Diogo. Ele é capixaba. Ele é lá de Ilha do Ilha de Guriri, em São Mateus. Eles são largados sem água, sem roupa, sem comida. E sobreviver se torna um desafio. Eu gosto desse programa. Hoje a gente já passou com bastante disposição. Representante do Espírito Santo. Mas eu acho que ele tá morando em Minas. Eu acho que amanhã o meu franguinho vai ser bom. Nesse tamanho aqui eu acredito que caiba uma dentro. Uma codorna. Então a nossa ideia é ir até o descampado para poder botar a armadilha lá e torcer para ter uma codorninha pra gente comer. É babado por esse programa, gente. E o aplicativo da Discovery, ele só tá funcionando na TV Samsung. Aí começa a LG, aí eu uso o aparelhinho que tem ali atrás, que eu vou mostrar pra vocês. Ó, tem que passar lama pra esse mosquito não ficar te comendo. Pra vocês, ó. Esse aparelhinho aqui, ó. Tô um pouco sem paciência hoje. Olha, tá cheio de picada. Ele é ótimo. Aí, gente, o aplicativo fica no celular. Ou você assiste no celular para transmitir para TV só no Chromecast. E para funcionar na TV, diretamente na TV, só a Samsung. Acho que alguns modelos. Como o aplicativo chegou agora no Brasil... ah, então não tem todas as TV, só nessa marca aí. Ou uma outra marca que eu não me lembro. Aí no caso, como eu tenho aparelhinho, aí já jogo pra TV. Aí no caso também, se você quiser sair daqui pra ir pra qualquer outro, Facebook, WhatsApp, essas coisas, ele não sai. Só se você vir e parar. Fora disso, você... fecha o celular e ele continua passando normalmente. Vamos ver outra coisa aqui. 90 dias para casar. Eu já assisti um pouco disso aqui, ó. Amor fora das grades. Onde as pessoas conhecem algum presidiário, tanto homem quanto mulher. Aí vai, quer estar afim de casar. Ó. Se gostar, né? Agora eu tenho que dosar a minha energia.
É loucura, loucura. O quê? Essa ali que tá passando, ó. Ela que era presidiária. Aí se conhece online, né? Não sei como, mas se conhece online. Ah, acho que eles escrevem pra cadeia. Aí os amigos dele não querem que ele se case com ela. Que ela é viciada em drogas, não sei o quê. E com certeza ainda não acabou. Cada episódio. Polícia de Los Angeles. Nada, sai. Aí, ó. Ele é presidiário. Ela tem umas três crianças, se eu não me engano. E os filhos dela não querem que ela leve o cara pra casa, porque no caso, eles não conhecem o cara, né? Como é que vai botar dentro de casa? Mas ela não tá nem aí. As crianças pequenas. Loucura, loucura, mas é bem legal, gente. Bem legal. Aí, agora eu tô no Instagram e lá continua normal. Então é isso. Gente, vou encerrar o vídeo por aqui, senão ele vai ficar muito longo. Quero agradecer aos novos inscritos que estão chegando, sejam todos bem-vindos. Faz uma maratona aí no canal, ver as minhas travessuras. Aos inscritos, obrigado pela força. Compartilhe nosso vídeo para amigos, familiares. E é isso, vou encerrar por aqui. Agradeço a força de vocês e até o próximo vídeo. Fui!